Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória e eterno louvor. Glória. Os céus proclamam a glória do Senhor, e é o firmamento a obra de Suas mãos. Ignorar a mão de Deus na feitura do universo é insensatez, assim como é viver sem preocupações pela salvação. Vamos receber o nosso sacerdote Coroinha cantando. Mas outro dia vindou, eu venho te ver, para conversar. Mas outra noite chegou, encantados por sua beleza, tomaram
Essas criaturas por deuses reconheçam quanto seu Senhor está acima delas, pois foi o autor da beleza que as criou. Se ficaram maravilhados com o seu poder e sua atividade, concluem daí quanto mais poderoso é aquele que se formou. De fato, partindo da grandeza e da beleza das criaturas, pôde-se chegar a ver, por analogia, aquele que as criou. Contudo, esse merece menor repreensão. Talvez se tenham atraviado procurando a Deus e querendo encontrá-lo. O efeito, vivendo entre as obras dele, põe-se a procurá-lo, mas deixam-se conduzir pela aparência, pois é belo aquilo que se vê. Mesmo assim, nem a estes se pode perdoar, porque se chegaram a tão vasta ciência, a ponto de investigarem o universo, como é que não encontraram mais facilmente a seu Senhor? Palavra do Senhor. Os céus proclamam a glória do Senhor. Os céus proclamam a glória do Senhor. Os céus proclamam a glória do Senhor e o firmamento a obra de suas mãos. O dia ao dia transmite esta mensagem. À noite publica esta notícia. Os céus proclamam a glória do Senhor. Não são discursos, nem frases ou palavras, nem são vozes que passam a ser ouvidas. Seu som ressoa e se espalha em toda a terra. Chega aos confins do universo a sua voz. Os céus proclamam a glória do Senhor. Vamos de pé aclamar o Santo Evangelho. Toda semente é um anseio de frutificar. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: como aconteceu nos dias de Noé, assim também acontecerá nos dias do Filho do Homem. Eles comiam, bebiam, casavam-se e se davam em casamento, até o dia em que Noé entrou na arca. Então chegou o dilúvio e fez morrer todos eles. Acontecerá como nos dias de Ló: comiam e bebiam, compravam e vendiam, plantavam e construíam. Mas no dia em que Ló saiu de Sodoma, Deus fez chover fogo e enxofre do céu e fez morrer todos. O mesmo acontecerá no dia em que o Filho do Homem for revelado. Nesse dia, quem estiver no terraço, não desça para apanhar os bens que estavam em sua casa. E quem estiver nos campos, não volte para trás. Lembrai-vos da mulher de Ló. Quando procurava ganhar a sua vida, quem procura ganhar a sua vida vai perdê-la, e quem a perde vai conservá-la. Eu vos digo, nessa noite todos estarão numa cama, um será tomado e o outro será deixado. Duas mulheres estarão moendo juntas,
uma será tomada e a outra será deixada. Dois homens estarão no campo, um será levado e o outro será deixado. Os discípulos perguntaram: Senhor, onde acontecerá isso? E Jesus respondeu: onde estiver o cadáver, aí se reunirão os abutres. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Onde estiver o cadáver, aí estarão todos os abutres. Quem são os abutres que Jesus está fazendo alusão neste texto que juntos acabamos de ouvir? E o que Jesus estava falando? Assim como no dia de Ló, assim como no dia de Noé, assim também acontecerá com todos aqueles e aquelas que vivem neste mundo fazendo uso das coisas desta terra e não colocam a mão na consciência e não refletem sobre a brevidade da vida, sobre a passageira vida que nós levamos e do mundo em que nós vivemos. O mundo passará, somente deixará ruínas, e aqueles e aquelas que pertencem a este mundo passarão de igual modo com o mundo e com o mundo. Jesus chama-nos a atenção para que nós, fazendo uso das coisas deste mundo, vivamos como homens e mulheres que um dia deixarão este mundo e viverão para sempre com Deus. Jesus estabelece uma divisão entre os homens e faz com que cada um de nós tenha a capacidade de escolher. Aqueles que escolherem para Deus viverão para sempre com Deus. Quando chegar o fim do mundo, Deus passará, virá ao encontro deles, e embora estejam vivendo, convivendo com outras pessoas, estas serão tiradas do meio das outras pessoas e serão levadas para junto de Deus, e com Deus viverão para sempre. Duas mulheres estarão morrendo juntas, duas mulheres estarão juntas em casa, dois homens estarão juntos, estarão bebendo juntos e se calhar comendo juntos, passeando juntos, mas um será tirado e o outro será deixado, uma será tomada e a outra será deixada. Afinal, o que é que isto significa? Significa que nós vivemos neste mundo, e neste mundo nós convivemos e vivemos com pessoas boas e más. Mas é preciso que você, que é pessoa boa, não se deixe corromper por aquelas pessoas que são más. É preciso que você, que sabe o caminho, não perca o fogo, siga em frente. É preciso que, apesar dos problemas, das dificuldades, apesar de tantas situações pelas quais nós passamos, nós não percamos o fogo, tenhamos a certeza absoluta de que nós não somos cidadãos deste mundo. Nós vivemos neste mundo, mas não pertencemos a este mundo. Somos cidadãos do céu. E do céu nós esperamos receber a recompensa. É preciso que nós, embora passemos por esta vida, embora um dia nós venhamos a morrer, tenhamos certeza absoluta de que a morte não é mais do que a passagem desta terra para a terra onde nós viveremos para sempre com Deus. É preciso que, a partir da natureza, a partir das coisas visíveis, nós consigamos encontrar, consigamos ver Deus nestas coisas visíveis. Por isso é que a primeira leitura nos faz uma censura. São insensatos por natureza todos os homens que ignoram a Deus. E onde é que nós encontramos a Deus para não ser ignorado? Onde é que nós podemos reconhecer a presença de Deus na nossa vida? Nós devemos encontrar Deus em todos os lugares. A partir de uma brisa suave, nós podemos encontrar Deus. A partir da beleza de uma flor, nós podemos encontrar Deus. A partir de uma árvore boa, linda, nós podemos encontrar Deus. A partir de uma chuva, nós devemos encontrar Deus. Através de um trovão, nós devemos encontrar Deus. Através desta lagoa, linda e bela, nós devemos encontrar Deus. Através deste mar, nós podemos encontrar Deus. Numa formiga,
nós devemos encontrar Deus. No mosquito, nós devemos encontrar Deus. Em toda a natureza, nós devemos encontrar a Deus. Engraçado que o livro da sabedoria faz uma questão, uma pergunta. E ela fica como que, essa sabedoria divina fica como que triste por causa da dureza daqueles homens e daquelas mulheres que se dedicam à investigação da ciência e da técnica. Como é que eles não conseguem enxergar a partir daquilo que eles descobrem na natureza? Como é que eles não conseguem enxergar a Deus? Os geólogos, aqueles que trabalham, que investigam as minas, a natureza em si, os arqueólogos, que descobrem tantas coisas na natureza. Todos nós temos ido ao centro, à laguna, às vezes vamos a Tubarão, nós encontramos aqueles homens que estão trabalhando ali, fazendo a ponte, e daqui a pouco essa ponte sai. Como é que nós não conseguimos, a partir da admiração da beleza, da arte, não conseguimos enxergar a Deus? Como é que este homem foi capaz de fazer uma obra tão bela, tão agradável? Uma arte tão maravilhosa? Nós descobrimos a natureza, cavamos um pouquinho e encontramos as pedras tão bem arrumadas, tão bem formadas, como se fosse um arquiteto que foi ali colocando uma pedra em cima da outra. Como é que a partir dali nós não conseguimos admirar a presença de Deus? São insensatos todos estes. Contudo, estes merecem menor repreensão. Talvez se tenham extraviado procurando a Deus e querendo encontrá-lo. Jesus, ou seja, esse livro da sabedoria, nesse texto, faz-nos ver na obra dos artistas a própria presença de Deus. Um quadro tão bonito, uma imagem de Nossa Senhora das Graças. Vejam a beleza daquela imagem. A partir daquela imagem, preciso que você e eu cheguemos até Deus. Bendito seja Deus que capacitou aquele homem que fez aquela imagem. O que é que falta naquela imagem? É só falar. Não é verdade? Ela está tão perfeita. Olhemos para essa imagem do Sagrado Coração de Jesus. Ela está tão perfeita, a partir dali nós podemos e devemos chegar a Deus. E a partir das mãos do artista que fez aquela imagem, nós devemos dizer: Deus trabalhou nessa pessoa. E só que dificilmente as pessoas conseguem chegar a este raciocínio, a esta forma de pensar. Mas nós, que entendemos e conseguimos atinar, devemos louvar a Deus. E por causa dessa diferença entre aqueles que são insensíveis à presença de Deus na natureza, é que nós seremos retirados, seremos tomados, e aqueles que são insensíveis serão deixados. Agora eu pergunto: como está a sua sensibilidade a respeito da presença de Deus na sua vida? Você reconhece Deus na sua casa? Você reconhece a presença de Deus na pessoa do seu pai, da sua mãe? Você reconhece a presença de Deus na pessoa do seu filho, da sua filha? Você reconhece a presença de Deus na pessoa do seu amigo, da sua amiga, na sua vizinha, do seu vizinho? Você consegue reconhecer a presença de Deus na pessoa que lhe vai fazer uma visita, ou a pessoa com quem você cruza? Você reconhece a presença de Deus na morte de uma pessoa querida, como foi o caso do Sr. Braz e da Anitta? Tudo o que acontece conosco, Deus nos capacita para que nós, nos ilumina, para que nós possamos enxergá-lo. Caso contrário, nós seremos deixados. Caso contrário, nós seremos eliminados, seremos dizimados, como foi o que aconteceu com a mulher de Ló, como foi o que aconteceu com aqueles habitantes de Sodoma e Gomorra, como foi no tempo de Noé. Noé, porque acreditou, Noé, porque reconheceu a presença de Deus. Noé, porque acreditou que Deus viria livrá-lo. De fato, ele foi liberto. Ele e
toda a sua família. Se você acreditar e reconhecer Deus em tudo que acontece à sua volta, também você será livre do mal que está para vir. Assim como o relâmpago aparece improvisadamente, de improviso, assim como Deus não avisa quando chove e quando não chove, embora a meteorologia muitas vezes consiga dizer que vai chover, mas também nem sempre acontece. Às vezes a meteorologia diz vai fazer calor e vai fazer e faz frio, diz vai fazer chuva, vai chover e não chove, e diz não vai chover e vai chover, apesar de que eles foram iluminados por Deus para que a partir da ciência e da investigação possam reconhecer a Deus, mas eles nem sempre o fazem. Nós que conseguimos enxergar isso, devemos louvá-lo, devemos bendizê-lo, para que, de fato, nós não venhamos a sofrer com todos estes nossos irmãos e irmãs que padecem. Quando Jesus, quando, melhor dito, quando os homens dizem, Senhor, onde acontecerá isso? Quando será isso? Jesus diz, onde estiver o cadáver, aí se encontrarão, se reunirão os abutres. O que é que Jesus quis dizer com isso? Jesus quis dizer que é preciso que nós estejamos com os olhos abertos, que nós estejamos com a nossa lâmpada acesa, com vigilância e oração, para que nós não sejamos surpreendidos. É preciso que você e eu não sejamos cadáveres, não sejamos mortos, não sejamos aqueles que andam com cadáveres ambulantes, que andam, mas já estão sem vida, sem alma. Porque se você andar sem vida, sem alma, você será pego pelo abutre. E abutre, em outra palavra, é urubus. São todos aqueles animais que vivem de animais mortos, se alimentam de corpos mortos, sem vida. E os que se alimentam, humanamente falando, numa dimensão religiosa, quem são os que se alimentam de corpos mortos já? É o diabo. E tudo aquilo que nos puxa para essa terra. E os que são dessa terra comem das coisas dessa terra. E os que não pertencem a esta terra comem das coisas lá do céu. Então, meus irmãos e minhas irmãs, acordemos, deixemos de ser cadáveres, a fim de que não sejamos consumidos pelos abutres ou então pelos urubus. Pois, como disse Jesus ontem aos discípulos, ele continua a dizê-lo hoje para nós. Onde estiverem os cadáveres, aí estarão reunidos os urubus. Fujamos de ser cadáveres, fujamos de ser mortos, tíbios e frios, e aqueçamos-nos através da palavra de Deus, a fim de que vivificados, vivos, nós sejamos homens e mulheres prediletos, a ponto de sermos escolhidos um dia, quando chegar o final do mundo. Rezemos também por estes nossos irmãos, Anitta e Brás, para que alcancem o perdão dos seus pecados e Deus os introduza no seu reino, como nós acabamos de ouvir. Uns serão tomados e outros serão deixados. Que nesta missa rezemos, através e pela força das nossas orações, eles sejam tomados e levados junto do Deus de Abraão, o Deus de Isaac e o Deus de Jacó, o Deus dos vivos e não o Deus dos mortos. Que Nossa Senhora das Graças nos conceda, todos juntos, o perdão dos nossos pecados e a graça da imortalidade. Pela Igreja, chamada a deixar-se conduzir pela sabedoria de Deus e pelo Evangelho de Jesus, rezemos. Atendei, Senhor. Pelos cientistas, de quem se esperam ações a favor da melhoria das condições de vida da sociedade, rezemos. Atendei, Senhor. Pela nossa caminhada cristã, preparação para o encontro definitivo com Deus, rezemos. Atendei, Senhor. Pela nossa irmã Anitta, que estava sempre presente na nossa celebração, pelo seu Brás,
pelos que morrem de forma imprevista e pelas vítimas da violência, rezemos. Pelos professores que têm a missão de preparar os jovens para a vida e para a responsabilidade social, rezemos. Atendei, Senhor. Atendei, ó Pai de bondade, as nossas preces, não segundo a grandeza dos nossos pecados, mas segundo a vossa infinita misericórdia. Por Cristo, Senhor nosso. Ofertar nossa vida queremos, como gesto de amor, doação. Procuramos criar mundo novo, trazer para o povo a libertação. Vibrar
celebrando vossa memória da morte e ressurreição do vosso filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença, meu Senhor. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente para o mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos vossos filhos, Anitta, Viana e Brás Espíndola, a quem chamaste para vós, por quem celebramos a missa no sétimo dia. Concedei-lhes que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos, ó Pai, os nossos filhos. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os perdidos da vida. Acolhei junto a vós, na luz da vossa face. A todos dai a luz que não se apague. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós. E dá-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Amém. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Fieles aos ensinamentos do nosso Salvador, presente, Pai nosso. Estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós a vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amados, ó Pai, demos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação. Enquanto vem da esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. O vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes os nossos pecados, mas a fé que é a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tenha piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tenha piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes convidados para a ceia do Senhor. Eis o poder de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em minha morada, mas sei uma palavra que se salva. Nós vos damos graças, ó Deus, e imploramos a vossa clemência,
fazei que perceberem na sinceridade do vosso amor aqueles que fortalecestes para a infusão do Espírito Santo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, a minha vida, do meu destino, do meu caminho, cuida de mim. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus todo. Poderoso Pai, Filho e Espírito Santo. Fugindo da morte eterna, fugindo da podridão, para não sermos atraídos ou atraentes dos abutres que nos virão comer como o fim último à terra, vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Canto final 286. 286.